Amigo Tiago Piloto, eu prefiro 10 mil vezes correr atrás de uma reis sem gibão, só com a cara assim no cavalo e se rasgando na unha de gata, tala de coco entrando aqui no meu pescoço aqui, do que eu andar de avião. Tu é doido, macho. Ô, experiência, tu é doido. Tudo de ruim aconteceu, graças a Deus que não caiu. Turbulência, quase meia hora pro avião parar que não tinha vaga lá em São Paulo. Tu é doido, mano. Ave Maria, meu Deus do céu. Não por morte, mas avião não me vê mais não.